Boa tarde a todas e a todos. Eu me chamo Danilo Prata e sou professor lá no Instituto de Psicologia no Departamento de Psicologia Escolar e do Desenvolvimento no PED. Na nossa conversa de hoje, eu vou dividir ela em duas etapas. A primeira, baseada nos conhecimentos teóricos do texto é Fórum como espaço de construção de conhecimento. Ele está lá no Rio na nossa página é, de textos. É um texto que foi escrito pela professora Jeane Silva e a professora Wilson Ramos. Então, esse primeiro momento ele vai trazer uma parte teórica, e eu espero que fique em 10 minutos, porque ninguém quer saber da teoria, a gente quer saber, na prática, como que a gente usa esse fórum na nossa disciplina. E, mais do que isso, é, como que a gente pode potencializar ele para os meus objetivos de educação, para minha sequência didática. Vamos nessa, então, juntos? Ele pode acontecer no intertício de tempo. É, em geral, as pessoas deixam um fórum aberto por uma semana, ou duas semanas, 15 dias, se o, se o material e a discussão for densa. É, a princípio, ele usa a linguagem escrita, que é a principal, mas hoje, na versão 3.6 do Aprender 3, que é o nosso Moodle, onde a gente está fazendo a nossa disciplina, a gente tem a possibilidade também de utilizar recursos imagéticos, recursos áudio e recursos visuais. Sim, a gente pode mediar esses fóruns por vídeos, por outros tipos de linguagem. É, sem deixar de lado, claro, né, a perspectiva né, da interação. Vamos chegar lá. Bom, a gente tem que ter sensibilidade para a gente manter nesse fórum uma comunicação que seja fluida, prazerosa e eficaz para o nosso estudante. A gente tem que evitar aquele modelo de eu coloco um texto e coloco o aluno para discutir no fórum perguntas fechadas sobre esse texto. Né? Então, assim, acaba que fica bem monótono né? essa, essa metodologia da gente utilizar. Mas a gente pode pegar esse texto né, de perguntas e a gente pode moldar esse texto. Para que o estudante tenha mais é, flexibilidade para responder, dialogando sempre com o texto é, indicado naquele, naquela, naquela, naque, naquele fórum ou naquela atividade. E melhorar então né, a participação do nosso estudante nessa, nesse recurso. Bom, gente, existem alguns tipos de fórum, né? Eu vou falar de alguns deles aqui, depois eu vou mostrar na prática. Primeiro, fórum temático. Você elege um tema para que esse fórum aconteça toda essa discussão pode ser um tema, um assunto, uma ideia ou seja, há uma finalidade didática é, ou é que o docente coloca ali quando ele chama de fórum temático 1 da unidade 1 e pode ser mediado pelo docente ou pode não ser mediado pelo docente. Por exemplo, quando eu pego um texto, uma, uma reportagem, um texto que é muito polêmico e eu coloco ele lá, eu quero ver qual é a. a como é que os alunos eles vão interpretando e eles mesmos vão discutindo os conceitos desse texto, né? Eu posso fazer essa opção. Bom, pode ser para pesquisa, para reflexão, para um aprofundamento de ideias, para uma construção coletiva de um, de um conceito. Existe o Fórum de Dúvidas. É, o ideal é que todos nós, na nossa disciplina, a gente coloque um fórum de dúvidas e a gente vai abrindo tópicos para cada uma das unidades que a gente for referenciando. Porque ali o estudante tem a possibilidade dele perguntar, e aí evita-se, então, perguntas no fórum temático. Né? Ele tem um espaço adequado para ele fazer perguntas aleatórias. E ali outros estudantes também podem ter ideia de resposta. A nossa mania é usar o mensageiro, aquela partezinha que fica nesse canto aqui. Nesse canto aqui da tela, a mensagenzinha individual. E às vezes sobrecarrega o professor de tanta resposta. Então, ele deve orientar esse estudante para que ele faça, escreva a dúvida dele lá no fórum de dúvida, que é o espaço apropriado. Lembre que a gente tem que também educar o nosso estudante para que ele ocupe os espaços adequados dentro da plataforma, nessa modalidade de ensino remoto. Bom, o fórum de apresentação. Eu acho que vocês viram no exemplo aqui do nosso curso, né? Aqui no SEAD, que todo curso tem que ter um fórum. É a partir dele que a gente tira uma estimativa de como é que está a usabilidade do nosso usuário, né? a facilidade que o usuário tem para mexer na plataforma, a adaptação dele na disciplina, né? se ele consegue utilizar um recurso ou outro. Né? E você pode inclusive tirar o modelo do nosso fórum de apresentação aqui do curso para colocar na sua disciplina durante aquelas duas semanas de ambientação. Boa ideia, né? Bom, a gente tem um fórum de socialização, algumas disciplinas, os professores criam esse espaço do cafezinho. É como um espaço da hora do intervalo que não é pergunta, né? Mas eu achei um texto interessante que tem a ver com a aula, eu coloco lá e falo, gente, olha aqui, compartilhei essa poesia, compartilhei esse texto. É um fórum da, da sala dos professores, ou um fórum de cafezinho mesmo, ele é facultativo e ele trata sobre diferentes temas. A gente tem o fórum de notícias, que, em geral, no Aprender 3, quando você recebe a sua disciplina, é o único fórum que está aberto, fórum de avisos. Ele não permite a interação. Ele só permite que você coloque um aviso e todas as pessoas da sua disciplina, elas vão receber esse aviso. É, é usado justamente para os informes, né? E esses fóruns podem ser avaliativos ou não. Geralmente, o do temático a gente coloca alguns avaliativos, alguns não. Bom, então vamos expor então, é, trabalhos e conteúdos sem interação: fórum de notícias, fórum de avisos, às vezes um fórum de exposição. Né? Então eu quero fazer só para as pessoas colocarem o resultado da pintura deles, do desenho, na disciplina de desenho. Ou eu quero que eles coloquem apenas um vídeo deles gravando músicas? Né? Então eles vão entrar lá e vão fazer como um mural, uma espécie de mural mesmo, um museu de exposição dos seus trabalhos. Bom, os fóruns didáticos, eles são, é, em geral, temáticos, né? são similares, eles requerem uma mediação pedagógica, então a gente tem que dar o direcionamento, no entanto, sem monologizar aquela discussão. Né? Sabe quando o professor faz uma intervenção de resposta e os alunos estão tudo discutindo ali, parece que a gente tenta centralizar no nosso discurso é, toda a discussão. E isso fica registrado também quando a gente faz uma pontuação. Então, é interessante quando a gente for fazer uma costura textual né, entre vários comentários de estudantes, ou uma costura audiovisual, né, onde eu faço, gravo um áudio falando assim do comentário de um que me chamou a atenção, a gente sempre abre um espaço para um novo questionamento embaixo. Para que essa discussão não se feche, mas que ela abra outros campos de sentido, de significado, e, e é claro, né, que ampliem mais o poder de raciocínio né, e a capacidade aí de argumentação dos nossos estudantes frente a esse tema. Bom, então a gente assim pode fundamentar em processos comunicacionais, numa conversação em rede, não exige técnicas de costura textual, deve ser o mais dialogado possível. Né? A gente tem que ter naturalidade. Isso eu acho tão interessante, que a gente costuma escrever os fóruns como prezado estudante, né? muito formal, atenciosamente. Não. O objetivo é transformar esse espaço também numa sala de aula. E da mesma forma com que eu falo com vocês aqui nesse vídeo, de uma forma natural, o espaço do fórum, na linguagem escrita ou na linguagem audiovisual, ela também deve ser o mais dialogada possível, mas dialógico também, sempre na perspectiva de falar para um outro, esperando que ele te retribua esse, essa comunicação. Bom, a gente deve ter cautela para a gente não monologizar. Já falei isso. Bom, o que é essa tal de costura textual? É justamente uma técnica fundamentada na troca de experiências ou de opiniões entre aquele que está mediando. E aqueles que já comentaram dentro do fórum. Né? Então, eu vou pegar um trecho que me chama a atenção de cada um desses comentários e aí eu vou construir o meu texto em cima, e inclusive cito o nome desse estudante, né, desse participante. Olha, você colocou isso. Existem formas diferentes de se mediar fórum. Gente, tem gente que gosta de, para cada resposta, Cada postagem de um, de, um, de um participante, você escreve alguma coisa e aí a pessoa responde, mas tem outras pessoas que, que preferem entrar, por exemplo, uma vez no dia para fazer a mediação de tudo aquilo que foi feito. E aí eu vou mostrar isso para vocês também na prática. Qual que é o, o ideal para fazer? Você escolhe, depende da sua é, possibilidade de abertura e disposição de tempo para poder... Fazer as suas mediações. Mas o mais importante é você não deixar que a discussão de um fórum temático ela se perca ou perca do seu objetivo. Por isso, tão importante quanto ter o recurso de fórum é descrever no recurso texto que você está usando que tipo de leitura é quase uma leitura dirigida que tipo de leitura eu quero que o estudante faça. Então eu quero que ele leia aquele artigo e ele preste atenção na metodologia, naquele conceito principal que o autor defende, na fundamentação desse conceito, né? na crítica que, que outros autores fazem a esse conceito e ele cita naquele texto, porque lá no fórum eu vou cobrar justamente um diálogo sobre esse entendimento. Então, olha só, casei o texto com o fórum e eu justamente fiz essa costura. Né? Uma sequência didática, uma leitura dirigida entre um texto e um fórum participativo. Bom, e aí eu vou só passar essas ideias. Né? O fórum, quando ele é bom, ele permite justamente isso, a gente confrontar as ideias, mas com potencial. Né? Eu não vou criticar a pessoa, eu estou criticando a ideia. E às vezes, quanto mais polêmico for um assunto, ou a gente conseguir polemizar, né? E, o estudante ele vai ficar mais atento a colocar a opinião. Né? Geralmente a gente não quer falar da gente, a gente quer falar do outro. Né? Então a gente sempre vai falar daquela situação X ou Y, e vamos discutir, e é o que vai fortalecer muito mais a interação. Bom, qual que é o potencial é, das, das boas mediações? As costuras, né? Primeiro, uma leitura atenta, depois separar trechos desse post. Ligue pontos, faça associações, contra-argumentações sobre o que foi colocado lá, abra o espaço para a turma é, colocar os seus pontos de vista. Essa é uma boa dica que está no texto que embasou esse, é, essa, essa apresentação. Pode-se fazer uma mediação individual ou por conjunto de postagens. Mais importante ainda é revisar esses posts para a gente conseguir é, colocar realmente o que a gente queria fazer. Bom, existe um princípio ético na, na construção de fóruns? Existe sim. Primeiro, é uma construção de um sentido de pertencimento, ou seja, tem que ser um, um tema que agrade o estudante de poder participar, dele se sentir pertencente àquela discussão. Constituição de relações de respeito às diferenças de pensamento, tudo isso deve ficar claro na consígnia, ou seja, naquela instrução que você diz no tópico do que, que deve ser feito estimulando a proximidade, incentivando troca de experiências. A gente tem que deixar isso claro, né? Por favor, comente pelo menos duas experiências e relacion... dois comentários e relacione com o texto. Propor a criação de uma netiqueta. né? Então, assim, algum, alguns de vocês já sabem que não se deve, por exemplo, utilizar caixa alta, né, na escrita lá, porque parece que você está gritando com aquele com aquele outro que está escutando, que está ali escrevendo, né? A gente não tem o tom de voz para a gente é, escrever e mostrar o nosso sentimento ali, o nosso acolhimento a esse estudante, valorizar a riqueza do diálogo sempre com ética, as questões estéticas, os conflitos eles são super necessários. Ele não deve ser visto só como um lado ruim. Quando tem duas pessoas que estão ali no embate, sabe de argumento e contra argumento, mas ele deve ser ampliado, né, para que a, a turma entre nessa discussão. Né? E a gente que vai dando o tom ali através da nossa mediação óbvio sem evit evitando brigas e coisas do tipo né é, a gente tem que romper quando a gente constrói o nosso o nosso enunciado ali do fórum toda essa linearidade pergunta resposta avaliação o que a gente sempre pensa é isso né Eu vou construir um fórum vou fazer três perguntas é, sobre o texto escrito ali a pessoa entra e responde e aí fica por isso, ela entra, respondeu e aí depois ela vai querer a avaliação. Eu, a gente precisa, é, no conceito de ensino remoto, trabalhar também com o conceito de aprendizagem remota. E ele não se, não, não se faz apenas em você dar uma resposta e esperar uma avaliação. Essa resposta ela é co-construída entre os pares e também entre professor e estudante. Né? Então a gente sai daquele. É, pergunta, resposta, avaliação, e a gente vai para um modelo que ele é reflexão, resposta, e aí ele tem uma ação, mas o que a gente deve fazer com relação a isso? E aí a avaliação, ela deve ser vista, inclusive, como esse conjunto é, novo, né, que é essa aprendizagem nova, essa experiência nova, ela está proporcionando, tanto para o docente, né, de, de verificar como que ele vai dar essa aula, é, é, de uma forma diferente, porque não é mais a mesma coisa ele fazer a pergunta em sala e um falar e o outro falar e ali ele puxar um gancho para poder desenvolver mais aquela ideia e, e ali se construir coletivamente mesmo aqueles que estão só ouvindo. Né? Aqui é preciso que a gente é, tenha reflexão, respostas, a ação de responder, corresponder e dito isso. Né? Então, esse texto está lá no Rio, que eu usei, né? É, construindo espa... é, fórum como espaço de construção de conhecimento. Ele tá lá na nossa plataforma online. Eu vou mostrar para vocês, vou compartilhar essa, a tela da minha plataforma no Moodle, do Aprender 3. Vocês estão vendo aqui o Aprender 3, certo? Certo. Ó, muito obrigado, pela, porque eu não estou vendo realmente a tela. É. Então, eu vou entrar com a minha senha aqui e vou mostrar para vocês... Que eu tenho uma disciplina aqui, que é Desenvolvimento Psicológico e Ensino. Quando a gente recebe essa disciplina. Vocês estão vendo essa tela? Dani, interlocutora? Disciplina. Estamos em ele Quando eu recebo a disciplina do Moodle, ele me coloca só um tipo de fórum aqui aberto, que é o fórum de avisos. né Esse fórum de avisos. Eu justamente é, é nesse fórum de avisos aqui que eu vou colocar todos os avisos para minha disciplina. Ele me dá quatro tópicos aqui. E eu vou mostrar para vocês como que a gente faz para editar. Então eu clico aqui nessa engrenagem, vai aparecer, eu venho aqui em ativar edições e vou lá. Aqui eu tenho o tipo de fórum que esse fórum de avisos ele tem. Mas eu quero criar um fórum. Como é que eu faço? Aqui dentro de tópico 1, um, né? eu vou colocar um fórum aqui. É, aqui, tá. Eu tenho que mostrar isso para vocês. Aqui vocês provavelmente não vão ver, mas aqui a gente tem um, um tópico e uma sessão. Nessa sessão aqui, eu tenho um botão de editar a sessão, que é como se fosse o quadro negro desse, desse tópico 1, ou seja, dessa unidade 1, o que, que eu vou trabalhar? Aqui eu coloco qual é o objetivo, qual que é os, os materiais, como é que são divididas as semanas aqui dentro, os textos e as atividades que ele tem que fazer. É como se fosse a nossa semana 1. Eu já coloco tudo aqui dentro. É clicando aqui nesse editar que eu modifico todo esse espaço por dentro. Por dentro do meu quadro negro, né? Mas eu quero criar as atividades ou os recursos. Então eu clico aqui, vocês vão ver essa nova tela se abrindo. Eu venho aqui então, eu tenho atividades todas aqui em cima. Né? Olha aqui o botão da, da webconferência, se eu quero fazer um momento síncrono, mas eu quero um fórum, que ele é assíncrono. E aí eu tenho que explicar para vocês. Eu clico nele e aqui aparece já uma descrição do que, que é o fórum, quais são as possibilidades de fórum que existem, né? alguma ajuda a mais, mas eu vou criar para vocês, vou mostrar como é, que é a configuração desse fórum bom tá aqui eu estou criando um fórum né no tópico 1. primeira regra ele pede um nome do curso o nome do fórum no caso aqui eu vou colocar fórum de apresentação é, porque é um dos primeiros fóruns. eu posso colocar fórum de dúvidas fórum temático da unidade do tópico 1 da unidade 1 eu posso renomear essa unidade colocar o nome dela essa exclamação aqui ela indica que esse é o único item que deve ser obrigatório mas é um fórum. Lembra que eu disse que a gente tem que construir a nossa consigna, a mensagem que dá a instrução do que fazer, né? O que, que se espera que o estudante faça? Qual é o tempo que ele tem que fazer, né? E como ele tem que fazer? Se ele tem que interagir com um ou com o outro? É aqui nesse espaço de descrição que o nosso estudante é que a gente vai escrever esta consigna ou esta instrução. Ou do que se espera que esse estudante faça? Bom, escrevi aqui então: diz que esse fórum ficará aberto, tem o objetivo de discutir o texto tal. É, você vai ser avaliado dessa e dessa forma, ele valerá como presença, a sua discussão nesse fórum valerá como é, 10 pontos, porque é um fórum temático, né? E agora a gente vai aprender a configurar. Escrevi tudo aqui: imagine, se eu clicar nesse botão aqui. Toda essa parte escrita vai ficar lá na página principal do curso, aquela que eu voltei para adicionar. Fica um pouco poluído, né? Porque a gente aqui coloca muita informação. Do lado de fora, eu prefiro colocar só o tópico. Então eu não marco essa tela aqui para exibir do lado de fora do curso. Mas agora eu vou mostrar para vocês os tipos de fórum. Eu tenho cada estudante inicia apenas um novo tópico, né? Ou seja, eu tenho um fórum que eu tenho que criar tópicos, né? Então assim, o estudante ele cria um tópico e isso fica difícil da gente avaliar porque para ter interação, o próprio estudante vai ter que entrar no tópico criado pelo outro, né? É difícil isso. A gente tem o fórum geral que em geral já fica aqui, né? Ou seja, o professor vai abrir o tópico, vai colocar as discussões ali dentro, né? E a partir desse momento o estudante ele vai interagir dentro do tópico criado. Eu tenho esse fórum de perguntas e respostas. O que, que significa isso? Eu faço perguntas, o estudante ele não tem acesso à discussão, ele não consegue entrar na, nesse, nessa discussão antes de ele mesmo produzir a resposta dele. E aí passa 30 minutos para que ele não mude a resposta. E aí sim ele consegue verificar qual foi a resposta dos outros. E aí consegue interagir. É o fórum de perguntas e respostas. Ele tem essa restrição. A fórum padrão em formato de blog. Ele é como uma discussão numa revista. Quando a gente vê uma notícia e lá embaixo tem comentários, é como se fosse você vai escrevendo e o seu comentário fica ali uma parte dele. Exposta outra parte se você clicar mais. É, é isso. Não tem muito. É, não é muito diferente de você ver a resposta completa. Eu tenho aqui fórum de uma discussão, sim, uma única discussão simples. Então ele não me permite abrir tópicos, mas ele deixa é, dentro do próprio tópico criado, do enunciado criado, né, da consigna, você vai é, editando respostas ali para os seus estudantes e os próprios estudantes vão interagindo com essas respostas. Bom. Em geral, eu deixo no fórum geral mesmo, né? Mais comum do jeito que está aqui, do jeito que a gente pega. Disponibilidade. Tem como você pré-programar o seu Moodle para esse fórum entrar no ar? Ah, eu quero que esse fórum apareça para os estudantes é, duas semanas depois, né? Então eu, eu entro no meu cronograma que eu fiz e elaborei e coloco uma data limite de início e de término, né? De uma semana ali para eles participarem. Depois ele fica fechado, o estudante não consegue mais é, responder. Bom, vou para esse aqui. Contador de palavras e anexos. Se eu sou de uma disciplina de música, ou se eu sou de uma disciplina de desenho, ou exijo que o meu estudante nessa atividade ele grave um vídeo e poste. Aqui ele vai ter um tamanho máximo de um arquivo para ele fazer, para ele fazer o upload, para ele subir para a rede, né? Então esse é o tamanho de 500. A gente pode colocar um giga ou no tamanho máximo, né, que suporta. Né? Ele pode carregar quantos arqu arquivos, ele pode subir quantos arquivos. Nove já fica pré-marcado. Eu gosto sempre de deixar no máximo aqui, porque se eu quiser mudar ou se alguém quiser colocar um vídeo inteiro, uma música inteira e for muito grande, aí ele entra aqui. É, esse contador de palavras aqui, é, às vezes você quer que um aluno, eu estou trabalhando escrita textual, sou de língua portuguesa, eu quero que esse estudante ele produza um resumo do texto e ele publique, e eu quero que esse resumo, ele não veja o resumo do outro, né, para ele fazer o resumo do texto. Então, eu coloco perguntas e respostas, fórum P e R, ele, vai, ele só vai ver a resposta do outro, eu quero um resumo que tenha 120 palavras, eu marco aqui, né, e ele vai fazer um contador de palavras aí para o meu estudante. Tá, aqui é outra parte importante também, é, geralmente aqui eu deixo não, assinatura e monitoramento. Este fórum é obrigatório que o estudante assine e ele veja? Como é um fórum de apresentação, eu não vou obrigar ele a, a, a fazer, né? Mas eu posso forçar a assinatura dele, ou seja, toda mensagem que entra aqui, o estudante vai receber no e-mail dele, ó, uma pessoa comentou lá naquele fórum de apresentação. Eu posso fazer opcional, opcional significa quando ele entra e responde, aí sim ele vai ser comunicado de todas as respostas que aconteceram ali naquele, toda a movimentação. É, assinatura automática ou desabilitada quando é um fórum, por exemplo, do cafezinho, como eu dei o exemplo ali. Bloqueio de discussões, geralmente está não bloqueado, né? Eu posso colocar as discussões por um mês ainda para acontecerem, né? Geralmente eu deixo não bloquear mesmo. Do jeito que está a configuração aqui para baixo, gente, para falar bem a verdade, é o jeito que eu deixo, viu? Mas eu quero explicar para vocês o que, que é. Limite de mensagens, eu quero que a pessoa faça só duas mensagens. Né? Porque tem uma, uma pessoa lá que está publicando muito, eu coloco lá um limite, eu quero bloquear mensagens em, em seis dias, em uma semana, duração do bloqueio. É avaliação global do fórum. Você escolhe um tipo de avaliação. É, em geral, se o fórum for avaliativo, é, é ideal colocar de acordo com o tipo de avaliação do seu curso. Se você quer por escala, se você quer por pontuação. né Eu vou colocar aqui por pontuação. Qual que é a avaliação máxima desse curso? Ah, eu vou colocar ele valendo 5 pontos, ou 10 pontos, né, então eu coloquei aqui valendo 10 pontos da minha nota e quero fazer somatório, né, o método de avaliação é simples, né, não categorizado, a nota para aprovação não é uma atividade final, né, de discussão, assim, né, então eu não coloco uma nota para aprovação, porque não é relevante, e a configuração do padrão de notas é notificar o estudante quando ele receber essa nota? Você pode deixar sim ou pode deixar não. Né? Tem essa opção. Bom, aqui as avaliações. Oi? Tem duas perguntas aqui. Ah, é, sim. É importante usar a assinatura do aluno e qual o tipo de atividade? E um pedido da, da Cristina, desde o início, você pode disponibilizar os slides, tá? Posso sim, com certeza. Tá, a primeira pergunta é: se, qual o tipo ideal de, de assinatura de aluno? Quando é importante usar a assinatura do aluno? Ah, Obrigado. Ah, pois é, gente, é importante depender. É, desculpe, do... alguma sugestão, Danilo? É a Cristina que está falando, né? É, assim, sim. eu pensei em quais seriam atividades que, que seriam interessantes garantir a assinatura do aluno, porque eu não sim. consegui. É, como a gente poderia usar né, nesse sentido, assim. As duas Ótima perguntas. Ótima ideia. Bom, se eu tenho uma atividade que eu sei que eu, que eu vou colocar ela para discussão valendo 10 pontos ou valendo ponto, por exemplo, o fórum de apresentação eu deixo geralmente opcional. Mas eu coloco assinatura automática. Assim que ele entra, ele fica inscrito naquele fórum e eu quero que ele acompanhe as discussões dali. né, Assinatura forçada, eu obrigo todos os estudantes a se inscrever. Então. Mesmo que ele não tenha se inscrito naquele fórum, ele vai ser notificado no e-mail dele: Fulano de Tal escreveu isso naquele fórum. E aí ele vai ver o que, que o outro, sabe assim, é bem obrigatório mesmo. Ou seja, depende da minha intencionalidade pedagógica ao propor aquela atividade de fórum. Se eu quero fazer avaliativa e aquela avaliação, eu falo: cara, o aluno tem que saber esse texto, porque esse texto é a base da disciplina. Então eu coloco um fórum exclusivo para esse texto e aí eu coloco ele valendo nota e eu coloco ele com inscrição forçada da assinatura forçada do aluno né eu quero que esse aluno saiba o que está acontecendo ali obrigatoriamente tá certo que quando ele entrar ele vai já ter lido de fulano de ciclano e aí ele vai ter a ideia para ele mesmo responder né mas pelo menos ele vai ter o contato é, direto com aquele assunto com aquele conteúdo tem outros fóruns de discussão de texto que eu mesmo vou colocar na minha disciplina como simplesmente para discussão da semana, mas valendo só a frequência. Então, nas minhas duas aulas que eu vou entrar na disciplina, eu vou colocar eles para lerem o texto, uma leitura dirigida, você vai ter que ler esse texto, identificando isso, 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 aí pronto. Uma aula inteira para leitura. E a outra aula é você vai responder esse questionário apresentando uma solução para esse estudo de caso, de acordo com estudo de caso, de acordo com as ideias do texto. Aí eu vou pegar um estudo de caso é uma disciplina de formação de professores, gente. Pega um estudo de caso bem polêmico aí da educação, e aí os estudantes vão discutir o que que é educação baseado naquele autor, entendeu? E discutir o caso. E aí eu, se o texto é a base, e geralmente eu faço isso logo no primeiro texto, eu preciso que ele entenda quais são os conceitos Fundamentais, porque depois, quando chega na parte aplicada, eu coloco só valendo a participação, a presença, e coloco a assinatura opcional. Pegamos a primeira pergunta. A segunda pergunta, desculpa. Era em qual perdi. atividade pode utilizar essas, essas diferenças de assinatura, né? É isso, Cris? Isso é essa ideia, quer dizer. É, vamos supor que, é, acho que mais pelo que eu estou entendendo, Danilo. ver se eu estou correta, seria mais adequado para um tipo de atividade avaliativa, né? Você pedir essa assinatura forçada. É. É, é, exatamente. Isso é isso. Outra... Avaliativa. Frequência não, né? A frequência uh -huh. não. Aí, uh... Frequência não, não precisa não, isso mesmo. Mas depende uh -huh. da sua intencionalidade. Mesmo que seja um de frequência só, que você vai cobrar um assunto do texto, é legal você falar, gente. Eles têm que sair da minha disciplina sabendo o, conte o conceito de zona de desenvolvimento proximal. Então, esse texto não é um texto é, base, mas eu quero que eles peguem esse texto do Vigotes e aprenda o conceito de zona de... Então, eu vou fazer uma pergunta, um estudo de caso, e coloco, coloco obrigatório para ele ver. Eu vou ensinar a vocês no final como programar o seu e-mail para não receber tanto e-mail assim também. É, isso né? é importante, viu? Importante. <laughs> porque a gente eu, vai e-mail. Um é porque isso. mudou o lugar. Danilo, o professor Gustavo Oi. também quer fazer um comentário. Diga. Oi, Danilo. Deixa eu só permitir a câmera aqui. Ou, não sei se. Você está. Parece que... Parece que não. É, na verdade, eu vou parar de compartilhar aqui, que aí vai voltar para a minha tela. Não, tu, tudo bom, eu posso fazer a câmera. Eu, eu queria Pode. fazer uma, uma pergunta. Sim, é, um é um comentário, na verdade. Eu, e, e, na verdade, eu vou fazer porque acho que aplica inclusive para este curso. Ah, ah, eu acho em geral, eu sei que, as disciplinas que a disciplina, eu sou professor de estatística. Cada disciplina que a gente ministra, cada departamento, enfim, tem as suas próprias particularidades. Mas Sim. eu acho gros, grosseiro e autoritário a gente usar assinatura forçada. Eu acho que é uma questão de respeito pelo estudante. A gente tá, não estamos lidando com o ensino superior, nós no, Alunos não são crianças, são adultos. Então, acho que cada um deles deve ter a liberdade de decidir como quer seguir o fórum. Se ele vai, se vai entrar à noite. Eu, por exemplo, neste curso, não queria receber absolutamente nada no meu e-mail. Mas aí, todo dia à noite, eu entro e vejo quais são as discussões do fórum. Aí, a forma. Que eu faço tal. Então, eu entendo que tem gente que faz diferente, mas o, o ponto para mim é, é, é importante porque a gente vive no Brasil um, um momento de muito autoritarismo e aí eu acho que é importante reflexionar o que, que cada um de nós faz. Então eu acho que aquela ideia da gente chegar e dizer, olha, eu vou obrigar você agora, no seu e-mail, vai receber mensagem, quando, seja uma mensagem de resumo, seja uma outra coisa. Acho, acho, acho que é autoritário, que é aluno. Então, eu uso o Moodle faz muito tempo. Antigamente o que eu fazia tinha uma opção, não sei se ainda tem, que quando se cria o fórum, automaticamente todo mundo está escrito. Mas o aluno pode chegar a qualquer momento lá e dizer: Eu não quero receber mais nada no meu e-mail. Vou seguir a discussão do fórum do jeito que eu haja adequado. Eu vou ensinar isso aí para o senhor também, professor. E eu respeito muito essa sua, essa sua narrativa, esse seu comentário. E, e eu acho que a gente tem que refletir, sim, sobre o nosso papel, sobre a emancipação do ensino. É, e sobre a liberdade né, do estudante de querer fazer o que ele quiser. Né? E até para o nosso próprio curso também, viu? Porque tem alguns fóruns que. Na verdade, a inscrição é meio que forçada de vocês. Vocês ficam sabendo o que aconteceu. Não é? É forçada, professor. não é meia, é forçada. É algum professor, alguns. Bom, Mas, porque assim, tem uma porque... primeira semana. Quebrada... É. Tá bom. Mas é uma, é uma fala válida e eu vou mostrar para o senhor. Eu vou só terminar essa parte e eu vou mostrar para vocês como que a gente. Assim, você pode dar essa liberdade e ensinar para o seu estudante também como fazer isso. Tá, eu vou voltar ali, professor. Agradeço esse comentário. E quero voltar aqui na minha tela. Vamos lá. Tá vindo. Chegou? Acho que chegou. Bom, chegou. então aqui, chegou. Eu tenho aqui os métodos de avaliação, a avaliação, né? Como que acontece, né? O tipo de valor agregado. Eu juro para vocês, gente, que eu sempre coloco aqui a avaliação de soma das avaliações. Esse aqui é do fórum, ou seja, se um aluno fez dois comentários e você coloca ali avaliar 15 com 15, vai somar para 20. Então eu coloco assim, nenhum tipo agregado. Se, eu, se ele fez dois comentários e eu quero colocar a nota em um comentário e a nota em outro comentário, eu posso fazer a média dessas duas. Né? Então, em geral, como a maioria das nossas disciplinas, você faz atividades, você espera que o Moodle mesmo some essas atividades no final, então a gente deixa aqui em nenhuma. Tipo agregado, nenhum. Né? Porque eu quero avaliar, mas eu quero que a somatória aconteça lá no livro, no livro de notas, não aqui. Bom... Aqui é a configuração dos módulos, né? Como é que eu quero? Então, eu quero mostrar o um módulo na página do curso ou eu quero ocultar para os estudantes, né? Então, se você programou lá em cima, não adianta estar tá programado lá a abertura e o fechamento do, do, do fórum se aqui ele tiver é, oculto ou, ou mostrar, né? Então, geralmente eu deixo ele aberto aqui mostrar para os estudantes. É, modalidade em grupo. É, é preciso entender que se sua, sua disciplina foi criada por grupo, você tem essa opção aqui ativa, né, de colocar por grupos separados. Ou seja, você vai ter que criar um tópico dentro do fórum diferente para cada é, turma que você criou para cada grupo, né? Você pode deixar os grupos visíveis um para o outro, né, para um estudante de uma sala ver, mas não participar, ou você pode deixar o culto mesmo. A restringir acesso, né? Então, às vezes eu criei um tópico, mas eu quero deixar só para os alunos, A, B e C. Então, aqui tem alguns tipos de restrição. Por data, por nota, por perfil de usuários, por grupo, né? A gente consegue restringir o acesso é, do estudante ou de um grupo de estudantes dentro é, dessa atividade de fórum que você está criando. Ou seja, a gente pode criar um fórum para cada grupo. Por exemplo... Conclusões das atividades do curso. Em geral, ela fica aqui marcada, né? A conclusão esperada é para a data tal. Eu, eu nem habilito isso de data de início e final, eu deixo desse mesmo jeito, porque aquela habilitação lá em cima já fica pré-marcada, né? Bom, os estudantes, eles não indicar a conclusão da atividade, né? Então, assim, ele pode estar configurado com isso. Sabe aquele quadradinho que aparece no Moodle aí na frente de vocês, é isso. O estudante, ele pode marcar manualmente a atividade quando ela foi concluída. Ele pega, fez o fórum, então ele mesmo vai marcando ali, naquela barra de progressão de realização de atividades. Então a gente usa isso aqui, mostrar a atividade como concluída na condição quando forem satisfeitas, né? Então assim, se ele respondeu ao que pedia a consigna, se ele interagiu com um ou dois colegas, sempre correlacionando com o texto, não apenas falando ah, que legal a sua ideia, gostei, ah, que legal, ah, não gostei da sua ideia, mas se ele fez um, uma interação profunda, né, fundamentada, é, encorpada, então aqui eu tenho, é, eu posso colocar uma avaliação para o estudante, e aí ele, ele vai ser, ele vai, automaticamente vai ter ticado aquele quadradinho que aparece bem aqui, né, como realizado bom marcadores eu Se geralmente eu interromper, por favor porque Sim. eu vou aproveitar que você colocou falou de conclusão de atividades tem uma pergunta da Cristiane o que que a gente sugere para registrar a presença do aluno no fórum então a essa questão da conclusão de atividades é uma possibilidade que a gente pode gerar o registro no próprio relatório da atividade né? então quando eu utilizo, por exemplo, Cristiane, a função clica aí, por favor, Danilo, mostrar a atividade quando Bom, estiver satisfeito. É, então, aí a gente pode dizer qual a condição. Se a condição é ele visualizou, ou ele teve ele uma nota, ou ele entrou, e a gente vai constituindo como, que ele, como é que o Mudo vai interpretar a participação desse aluno nesse fórum. Tá e vendo? depois. É, for lá na administração do curso, você pode ir em relatório por atividades e você retira toda a participação do aluno da, daquela turma dentro desse relatório de atividades. Depois isso. o pode mostrar para vocês isso, tá? Você quer que eu mostre depois, Dani? O relatório? Isso só para ficar eu... mais claro, pode ser? É, então, assim, pode sim, claro. Como a gente falou, pode, pode ser sim. Olha só, gente. Então, se eu deixo isso aqui marcado, e eu, olha só, ou seja, eu quero que o estudante, pelo menos, ele tenha entrado na, no fórum e visto. Ele não precisa ter marcado, não é avaliativo, não é por nota. Eu quero que ele tenha entrado naquele fórum. Como é que eu vou saber se ele entrou e saiu? Então, a Dani, ela, ela deu essa dica, que é muito boa, e eu vou mostrar depois como que a gente deixa isso configurado. Ou eu posso dizer já no próprio fórum ali, na, na, no enunciado do fórum que eu preciso que esse fórum não vai ser avaliativo, mas contará como presença e eu preciso de pelo menos uma ou duas participações dele naquela discussão para ser considerada por cada aula, né, ou pela semana inteira de, de frequência. Basta a gente ser, ser bem, bem direto, né, e claro e objetivo na nossa observação. Bom, os marcadores. Geralmente nunca tem marcadores aqui, viu, gente? Então eu nem sei para que, que serve isso. É, e aqui as competências também, que não tem nenhuma sugestão de competência. Né? Se o aluno tem que anexar alguma coisa. Aqui, para fazer a atividade como concluída, ele tem que anexar alguma coisa, enviar, ele tem que concluir a competência, clicando naquele quadradinho do lado ali que a atividade foi realizada. Bom, aí eu salvo e volto ao curso. Vocês viram que a única coisa que me, eu não preenchi nada, mas a única coisa que é, é obrigatório você preencher é o título do fórum, que é esse aqui. E pela, aqui pelo lado de fora, você consegue editar ele clicando em Enter. Né? Então ele aparece aqui. Se eu quiser mexer nele de novo, eu entro aqui no Editar, falo, ah, eu errei. Clico aqui em Configurações, ele vai abrir naquela tela que eu estava mexendo. E aí eu programo, né? Mas olha só, ele aparece aqui com um tiquezinho, olha. É esse quadradinho aqui que vai aparecer para o aluno marcar quando ele realizar a atividade, beleza? Então eu vou entrar aqui e vou visualizar que este fórum, né? Ele é um fórum geral, né? Eu tenho que abrir um tópico de discussão, então eu clico aqui. E aqui não vai aparecer para os estudantes preencher. Eu tenho que clicar aqui e aí vai ser gerado um tópico, né? Então eu tenho que escrever o conteúdo aqui. O conteúdo daqui do texto de baixo, eu coloco ele, eu repito ele aqui. Né? Então, orientações e anunciados. Eu repito a orientação e anunciado que estava ali em cima. E aí aqui eu coloco, então, este tópico aberto. É aqui que o estudante ele vai entrar nesse fórum de apresentação para poder... Aparecer aquele botãozinho de responder. Olha aqui, O botão de responder. É aqui que ele vai interagindo um com o outro. Ok, gente. Eu vou voltar então aqui para o meu curso. o nome da minha disciplina. DPE, turma A, B, C, D, E, Não peço que eu estou de brincadeira, não, gente. Estou falando sério. Deixa eu fazer outra interferência aí. Por favor. É, quando a gente trabalha com uma disciplina com grupos separados, é importante dizer que quando você vai abrir o tópico do fórum, você precisa selecionar o grupo. Porque se você não selecionar o grupo, o aluno não consegue, o aluno que está vinculado a um grupo, ele não consegue responder aquele tópico geral. Então, isso acontece demais. Normalmente, disciplinas que têm grupos separados. O, o professor abre um tópico para todos os participantes, mas como o aluno está vinculado a um grupo, ele não consegue responder. Então, só o cuidado é. de quando for abrir um tópico, a, o Danilo vai fazer isso aí para vocês. Ó. Vou fazer é, a... aqui a demonstração, gente. Pronto. Esse nosso curso que a gente está fazendo, ele tem um fórum de dúvidas. E é isso aqui que fica escrito no fórum de dúvidas. Olha, tem muita gente que criou, então aqui tem um grupo 1. Um, né? Olha aqui, ele, ele criou um tópico diferente. Se eu acrescentar do jeito que está aqui, ele, ele fica. ninguém consegue escrever, porque os alunos estão separados, os participantes estão separados em curso. Mas olha assim, aqui o meu grupo é o grupo 4, mais bonito de todos. Desculpa, estou brincando. Eu vou abrir aqui um, para o grupo 1. Então, eu clico aqui, olha aqui, quem está no grupo 1 é a professora Lívia. Né? Então eu clico aqui em acrescentar, então eu coloco aqui dúvidas, copio o mesmo texto que está aqui. Olha a demonstração, gente. Copiei colei. Esse fórum posso colocar um anexo. Posso. Aqui está marcado, é o grupo 1. Então, ou seja, somente estudantes do grupo 1 vão ter acesso a esse tópico. tá aqui dúvidas. Eu criei. Esse fórum aqui, o estudante vai entrar aqui em dúvidas e vai mexer. Ah, mas eu vou apagar aqui agora, né? Porque eu entrei no da professora Lívia. Como é que eu faço para excluir? Entra aqui em editar ou aqui mesmo em excluir. Confirma a exclusão. Assim dá para a gente fazer... É, assim dá para a gente fazer de todos os grupos, né? Então, eu, por exemplo, vou mostrar como é que ficou o meu, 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 meu fórum de dúvidas. Tem a mesma escrita lá de cima. Eu criei aqui no meu tópico uma letra azul diferente. Oh, esse espaço é destinado, sinta-se à vontade para entrar em contato com o seu professor e colegas para compartilhar dúvidas. Todo mundo aqui, pelo amor de Deus, me ajudem a esclarecer essas dúvidas. Eu já falo aqui, se você sabe a resposta, a pergunta da dúvida, então assim me ajude a responder os colegas, porque com cinco turmas, mais de 50 alunos em cada, eu preciso da ajuda deles para responder. Por isso a gente tem que ter o espaço adequado para a dúvida. Eu não vou ter condição de responder mil mensagens ao mesmo tempo. Certo, gente? Bom, eu vou voltar aqui para o meu Aprender 3. Fechando esse parênteses, né, explicando para vocês que tem que abrir por grupo. E vou mostrar como é que você configura, professor é, Gustavo, professora Cristiane, que perguntaram como é que a gente para de receber mil mensagens. Aqui, clicando na nossa foto, a minha está meio de lado, né, que eu estou torto. Aqui a gente tem modificar o nosso perfil. Eu vou mostrar esse primeiro. A primeira coisa que eu fiz. Ah, ele não está permitindo mudar o e-mail. A primeira coisa que eu fiz foi criar um outro e-mail para não receber no meu e-mail pessoal um monte de mensagens. Ok. Aqui não está permitido, mas se você mandar um e-mail para o SEAD, eles alteram esse e-mail para você. Criar um e-mail novo. Mas é, é aqui, olha. Na ó, verdade, então. isso veio da carga do CIGAA. Então, o e-mail que está aí é o e-mail que veio do do Cigar, isso é esse e-mail aqui que vai receber. A alteração tem que o... ser feita pelo próprio Cigar. Ah, muito bom então, bem bem lembrado. Eu achei que era que era aí no SEAD. Então a Daniela me explicou que a alteração é feita lá no Cigar que a gente faz essa alteração. Ok. Bom, eu vou explicar então agora como que a gente muda o fórum para a gente não receber tantos e-mails. Eu cliquei aqui em Preferências de fórum. Cliquei na minha fotinha, preferências, cliquei, abriu aqui. Olha aqui, preferências do fórum nesse canto aqui. Eu botei minha setinha grande, preferências do fórum. Clico aqui. Olha como é que tá aqui, gente. Sem compilação, um e-mail para cada nova mensagem do fórum. Eu quero isso para minha vida com mais de 200 alunos. Não, de jeito nenhum, pelo amor de Deus. Então eu tenho que entrar aqui. E olha as opções que me dá o professor Gustavo e a professora Cristiane. Eu quero um e-mail único, completo. Que ele, que ele seja diário, com as mensagens completas que foi discutido no fórum. Eu mudo aqui. Ah, não, gente, mas é porque eu tenho uma coisa comigo. Se eu ler a mensagem no fórum, quando chegar lá na disciplina, quando eu for entrar no Moodle, no Moodle mesmo, em vez de ter lido no e-mail, eu vou esquecer que eu li e vou. É, vou esquecer daquele comentário de fulano, eu não vou achar ela lá dentro do fórum mesmo, né, do Mudo. Então eu pego essa opção de baixo aqui, um e-mail diário apenas com os assuntos da mensagem. Então eu sei que Joãozinho, Mariazinha e, e, e a Terezinha, eles entraram e eles responderam o fórum temático da unidade 1. Então, eu sei que eu vou procurar três. Eu quero ver a resposta dele. Quando eu entrar no fórum, aí eu vou ler de novo as respostas dele lá e vou fazer a costura textual para amarrar é, essa discussão, essa participação. Obviamente, eu vou entrar uma vez no dia para mediar é, esses fóruns. Né? Lembra que ele é assíncrono, né? Eu não preciso estar na mesma hora que o estudante responde. A minha mediação vai ser de noite, provavelmente ou de madrugada. A minha carinha aqui. Né? Então, eu vou ficar nessas turmas sempre, uma vez por dia. Vou decidir, vou entrar lá, vou, vou chamar eles para conversa. Eu mudo isso aqui. Aqui eu quero um e-mail diário, só com os assuntos das mensagens. Aí aqui eu tenho assinatura automática. Sim, quando eu enviar uma mensagem para aquele fórum, eu quero automaticamente me tornar um assinante daquele fórum. Não, eu não quero ser assinado, não quero. Me inscrever automaticamente nesse fórum. Eu coloco bem aqui, ó. Professor Gustavo, aqui está o poder de decisão do estudante. Então, eu quero, porque quando eu entrar, eu quero saber se alguém me respondeu, se eu fui polêmico, se teve interação comigo. É, usar o visualizador de tópicos alinhados. Geralmente aqui eu ponho não. É, é para colocar assim, quando tem muitos tópicos dentro de um fórum, eles ficam mais alinhados, né? Mas geralmente eu coloco não nele. Monitoramento do fórum, gente. No meu caso, eu tenho uma turma que tem 72 estudantes. Pode, pode ir, Arnaldo? Olha só, eu não quero que monitore o fórum. Por favor, ponha em evidência as novas mensagens. Ou seja, toda vez que eu entrar no fórum, aquela mensagem, uma nova mensagem né, de um estudante que está lá no meio, que está na frente, né, essa nova mensagem de estudante ela vai é, ficar em destaque para mim então ela vai ficar com um contorno azul um contorno verde eu não sei como é que é a cor da resolução do computador de vocês mas ela vai ficar em destaque e aí eu vou saber ah então essa mensagem aqui é nova mas a partir do momento que eu responder a primeira as outras mensagens que estavam marcadas elas vão ficar desmarcadas aí se perde então primeiro a gente lê todas as mensagens novas né e aí a gente depois faz a nossa interação eu gosto de pôr em evidência todas as mensagens novas. Ao enviar a notificação de mensagens ao fórum, marcar a mensagem... É, Danilo, posso fazer uma Oi. pergunta agora? Por, por favor. favor. É, então, uh, então, pelo que está me dizendo, essa, essa configuração é minha, como professora, e os alunos também podem fazer as suas, é isso. Pode sim. Eles têm eles, eles podem têm essa autonomia. Isso. Então, isso é ótimo, sim. porque eles podem fazer a escolha justamente para não ter esse excesso de mensagens, e-mails e tal. Aí você está sugerindo embaixo o monitoramento do fórum, que se a gente leia primeiro as mensagens e depois coloque o sim, mas isso não é uma formatação, é isso que eu não entendi. A gente não, a gente eu coloco sim aqui, né? Mas sim. assim, quando aparece mensagem, eu vou mostrar isso no fórum, no fórum que eu tô no outro curso, no exemplo tá. tá. Eu vou mostrar isso agora, então. Olha aqui o meu fórum de dúvidas da semana. Vamos dar uma olhada aqui e como que tá. Existem opções diferentes da gente mostrar meu fórum de dúvidas. Eu tenho aqui mostrar começando pela mais antiga, então mostrar começando pela mais recente. Listar a resposta, fica uma debaixo da outra, e mostrar a aninhada. O que, que significa essa opção de aninhada? Olha só, eu fiz a primeira postagem, eu não sei se vocês enxergam, aqui tem uma caixa de texto. Ó. Significa que a professora Fabiana ela respondeu o meu comentário aqui, a minha consígnia. Isso aqui é a tal da consigna que é o enunciado do fórum, o que, que é para fazer, que dá o direcionamento. Aí. Se vocês perceberem o meu aqui, ele está abaixo do da Fabiana. Eu respondi o da Fabiana aqui, nesse modelo aninhado. Aí vamos lá, eu respondi de novo a Roselira aqui. Porque a Roseli, ela, ela, ela me mandou uma mensagem aqui nessa última mensagem que eu fiz. Ela mandou aqui, e aí eu respondi ela. Veja que está mais num, num nível abaixo. Né? Aí o Valdo Valvando respondeu aqui também, né? perguntou, aí eu respondi ele, está na sequência, mas olha só, imagine que é, a Roseli, que comentou aqui no meio, eu não tenha visto ela, eu estou imaginando que as pessoas vão, vão responder lá em cima, vão responder lá em cima, e eu não tenha visto a mensagem dela, né? e aí ela vai ficar marcada de amarelo, mas junto com ela vai ficar essa última mensagem aqui, que ficou marcada, né? Essa mensagem aqui ficou marcada aí eu olho a primeira e respondo automaticamente essa segunda que eu não tinha lido ainda ela fica desmarcada e aí eu posso me perder, entendeu se eu tiver nessa configuração, mas o dia que eu estiver dando feedback, eu gosto de começar pela mais antiga, colocando aqui começando pela mais antiga. Olha só então eu mandei a primeira mensagem. A Fabiana respondeu, eu respondi a Fabiana. Depois a Roseli respondeu, o Vandô respondeu. Olha o tanto de pessoas, fora de ordem. Aí eu respondi a Roseli, respondi o Vandô. Aí o Vandô respondeu de novo. Aqui eu tenho a sequência certinha. Aí eu respondi o Vandô. Aí alguém me mandou mensagem lá pelo pelo bloco de. pela pelo mensageiro aqui de cima, né? Aí eu falei, gente, receber essa dúvida no mensageiro e gostaria de compartilhar aqui, pois aqui é o lugar, né? E aqui a gente vai poder auxiliar todo mundo que está com essa dúvida, né? Então, aí aqui eu fiz a pergunta que a pessoa me fez e aqui eu coloquei a resposta. Em geral, é interessante você pedir autorização da pessoa, falar, vou copiar a sua pergunta lá para o fórum de dúvidas, né? Ou você peça a essa pessoa para copiar a pergunta lá. Né? Porque aqui é o lugar para você dar o, o feedback é, de dúvidas acerca do curso. Ficou claro, professora? Tem como fazer esse tipo, professora Cristiane? De, Cristina. Mais sim. Cristina? Sim, sim, Cristina. E tem como Cristina. Deixar isso. E tem como deixar aqui com respostas aninhadas, A fica lindo, porque você vê uma rede de colaboração de uma pessoa entrando do outro para tentar ajudar. Numa discussão, se eu pego uma discussão, por exemplo, de um tema. Qual que é a sua disciplina, professora Cristina? É, organização Opa. da educação brasileira e financiamento da educação, são duas. Isso. Olha só, se eu quero saber qual é a opinião dos estudantes sobre o fim ou a nova legislação aí do Fundeb, uhum. eu pego eles, eu coloco o texto lá por fala falo assim, gente, saiu essa reportagem, essa reportagem, essa reportagem. Vamos discutir isso à luz do texto. O que vocês acham? Aí um começa a falar, essa é uma política boa do governo, não sei o quê, vocês estão reclamando. Aí outro vai entrar no comentário dele e vai falar outra coisa, e outro vai entrar no dele, ele vai responder, e aí vai ficar outro, outros... Aqui a gente tem uma teia, que é o que o tal do Bakhtin, o Bakhtin né, ele fala né, dessa hipertextualidade e dessa, dessa polissemia de significados que vão construindo o conhecimento e a colaboração no próprio é, tema, ou no conhecimento, ou no conteúdo que a gente está dialogando. Mesmo para o professor Gustavo, que é de estatística, existe algum é, alguma parte da disciplina que ela é textual, que a pessoa tem que entender, que ela tem que ter a lógica ali, ele vai colocando a fórmula, né? e o Mudo possibilita isso também, né? para que eles construam o um entendimento sobre aquela sequência, sobre aquela, aquela programação em R, né, sobre, aquele, sobre aquele assunto. Eu gosto muito de fórum, porque é possível a gente extrair, inclusive, é, esses comentários para a gente fazer análises. Né? Então, tem muitas pessoas que trabalham com análise de conteúdo, pessoal é, da estatística, o pessoal que mexe da educação, aí, que mexe com o Nvivo, né, com o UICnet, que trabalha com redes de interação também. Bom, Dani eu vou pegar aqui o relatório agora, eu vou pegar então o relatório de quem visitou da minha turma, do meu grupo 4, o fórum de dúvidas, né, então olha só, eu vou chegar aqui no meu ambiente do curso, vou mostrar os meus blocos, olha aqui, ele tava oculto, gente, por que que eu não acho aquela coisa de ver quem são os usuários, quem são os meus alunos, os alunos estão aqui, ó, inscritos, né, é porque fica aqui oculto, eu custei saber, gente, onde é que tá o lugar que a gente clica aqui, tá aqui, ó, aqui do lado bom agora eu vou pegar um eu vou pegar um relatório por fórum olha só relatórios eu vou querer um relatório por atividade cadê me ajuda aqui atividades do curso tá vendo aqui gente meu mouse aqui do lado atividades do curso eu vou pegar o meu fórum o meu tópico vamos lá então aqui vamos lá eu tô na semana 1. Um, eu quero saber quem entrou. Quem visualizou, olha só, o meu fórum. 81 usuários visualizaram esse fórum. Eu quero saber quantos do meu grupo visualizaram. Poxa, Dani, me ajuda aqui. Eu cliquei no tópico, veio para o tópico. Então, era para aparecer aqui. Meu Deus! Será que o relatório desse, dessa versão do Moodle é isso aqui? Calma aí, é, você tem que entrar, na verdade, em conclusão das atividades. Ah, em conclusão? Eu sempre tirei por aqui os relatórios. Eu sabia que tinha tantas visualizações. Então, vamos lá. Conclusões das atividades. Clico aqui. Ele está aqui em cima, ó. conclusão das atividades na administração. Eu vou procurar, então, aqui. Ah, está aqui. Ó. Fórum. É porque tá, tá de cima para baixo. Inspirar, clique aqui. Eu quero fórum de dúvidas da semana. Ué, o fórum de dúvidas ele não está como avaliativo. Vamos ver é, aqui, Ele nessa não está como atividade. Exatamente. É, ele não está como atividade. É uma conclusão, avaliativo. né? É, ele, não... ele não precisa de uma conclusão. Isso mesmo. É isso. Olha só. Mas o inspirar e colaborar ou clique aqui para participar, ele aparece aqui. Então olha só quantas pessoas do meu, do meu grupo. Entraram e eles mesmos clicaram. Olha só, naquela barrinha que tem na frente. Ah, eu fiz a atividade. Ele clicou. né? Então, aqui está. Essas são é pessoas do meu visão. grupo. Eu gosto também de, quando eu mostro o gráfico, Danilo, onde tem embaixo gráfico de, de análise. E tem o de acessos ou... Por... Acessos atividades. a recursos e atividades tá vendo aqui gente então vamos lá eu quero quem acessou o fórum os fóruns vamos lá posso gerar o gráfico aqui direto ah desde o início do curso né uhum. ou vou mostrar os ícones escondidos não dá não não tem nenhum ícone escondido é só a atividade mesmo então vamos lá gráfico dos fóruns Tcharam, tchan, tchan. Então, o fórum apresentar e acolher 107 pessoas. Eu acho que essa, essa estatística aqui está do curso inteiro. Né? Fizeram, 27 estudantes não fizeram. Nosso curso tem o total de 300 e... 130, 135 pessoas. É isso mesmo, Dani? 134 pessoas. Aqui, é, ó. Nesse caso, é, Daniel, nesse caso, é, do, desculpa, Danilo, é, nesse caso é quem teve acesso, né? não ele realizou a atividade, não é isso? Acessou Isso, o esse, formos, é o dia, né? esse é o dia 7, é você sete. tem vários tipos de relatórios, né? É, Exato. Na semana 3, Cristina, nós vamos trabalhar exatamente esse tipo de visualização, a semana 3 ela está dedicada no curso, para que vocês hum. possam explorar esses relatórios, como fazer o um monitoramento de participação dos alunos, então a gente só está dando, um, digamos, um spoiler aqui. entendi. É isso, tá? coisa que dá para a gente utilizar. Bom, então, obviamente, eu entrei aqui, eu pus em evidência, né, as novas mensagens, e eu quero marcar a mensagem como lida quando eu entrar nela e, e, e lê-la, né? Então eu salvei. Agora, José, eu estou livre, livre estou para receber um e-mail para cada turma, para me saber o que que movimentou naquela turma, qual me programar para a noite entrar. A pegar meu cafezinho, entendeu? E falar agora eu vou responder e vou mediar estes fóruns das minhas cinco disciplinas. Viram que coisa mais linda, né? Então o mensageiro ele está aqui, né? Então duas pessoas aqui me mandaram é, mensagens, né? Então eu para me voltar, para me fechar isso aqui de novo eu tenho que clicar aqui. Eu tive que descobrir isso na marra. Se eu for querer ver aqui o que que a Wilsa me mandou, ela está offline agora. Ela me mandou uma perguntinha aqui. Oi, colegas, teremos reunião. Eu clico aqui, respondo, envio. Para voltar, clico aqui. Aqui está o meu grupo, que eu faço parte. É... E aí, obviamente, para fechar, volto para cá de novo. Para sair dos meus dados, eu clico aqui em meu curso, volto aqui para o meu curso, para a minha disciplina, essa que eu estou demonstrando para vocês. Eu vou montar ela neste fim de semana, por isso que vocês estão vendo ela lindinha assim, limpinha. Tá certo? Bom, quero voltar. Agora eu vou terminar. Clico aqui na engrenagem, desativar, edição. Pronto. O estudante ele só vai ver isso aqui. E olha aqui a identificação. Tem uma mensagem que eu não li. Qual que é? Aquela que eu, que eu coloquei dentro do tópico lá. Ele já vai sinalizar aqui para mim que eu tenho um trabalho para fazer neste fórum de apresentação que eu criei. Né? Três mensagens novas, cinco, 72 mensagens novas, né? Eu vou voltar aqui para a minha tela e parar de compartilhar com vocês, porque a gente já está falando há uma hora e dez minutos. Agradeço vocês. Amanhã tem live também, quero convidar vocês. A Dani vai fazer a leitura aí. Né? Tem live hoje ainda, Dani? Hoje, sete horas da noite. Não, 17. 17, 17 horas. Dá aí, tempo tá de levantar, tomar um cafezinho e voltar aqui. Só isso. Por isso que tem uma live eu sobre é, o uso do vi do filme né a gente está ah, falando de vários gosta. recursos então Gabriel uma pessoa super super especial que faz parte do nosso grupo vai falar com vocês sobre o uso do filme como estratégia de gamificação como estratégia didática então, Gamificação, é eu queria ver aqueles joguinhos ali aprender a usar aquilo na, na minha disciplina sabe e agradeço, né? esse é um momento único, né? Agradeço todo mundo. Então, nós vamos encerrar agora. Obrigado a vocês que ficaram aí assistindo, que participaram. O momento fica mais rico assim. Obrigado, daqui então, gente. Pouco. Tchau, tchau. Até daqui a pouco. Até daqui a